É, né? É, não é pra cá, mas aonde? Ai, meu Deus, susto! E lá. Sei lá, acho que não vai dar. Acho que aqui dá. Aqui. Acho que aqui. Uma aqui. Aqui. Sei lá onde eu tô indo. Deu pra entender, vou ter que achar um terceiro moinho. O que já não é fácil dentro dessa água. Mas vamos lá, né? Deve ser esse daqui. Será que é esse aqui? Tinha, né? Tinha que ser. Lado.
que eu não sei onde é. Será que é para cá? Vamos lá. Só espero que eu não esteja indo pro mesmo lugar. Sei que tem que iluminar ali, mas eu entendi que dá pra... Entendi que dá pra só aqui depois esgotar. Então vamos pra cá. Gritar aqui. Bom, deixa eu ver, né? Estou sentindo tipo Sonic aqui já. Adeus. Acho que é aqui, né? Entrada do templo. Agora sim, as duas chaves. Vamos ver o que nós conseguimos aqui, né?
Ótimo. Três estarem ativados ao mesmo tempo, o que já não é. Já não é um negócio com fácil. Mas acho que. Eu comprei visto que dá pra colocar dois ao mesmo tempo. Essas sobras se projetam de formas. Ah! Sabia, tinha ouvido elas se projetarem juntas. Isso indica pra mim que tem que buscar alguma coisa aqui fora. Isso aqui, então, vamos ver o que, que temos que fazer aqui. Eu achei que tinha que pôr uma peça ali, mas talvez não seja isso. Nice.
Cara, só pode ser aqui, não que tem outro lugar. Ah, tem um lugar pra se esconder, meu Deus! Pô, legal, caí aqui em cima já. Opa! Não tem como, tem que ser aqui mesmo. Só pode ser aqui, tem outro lugar pra ser então.